Eu também Meu, não com disse isso já realmente tanto estão em passar uma segundo frente. lugar, cara. Mas Fogo. olha aqui, eu subi 2 capas e mais. Tipo, nada. Já completei aquela cena. Cabe. Five shot. Como sei, eu gosto. Vai o mim. Já vou. Cuidado, não parei. Eu já disse Só pelo já treino. ia, não? Não Já morro? disse que já ia. Não disse. Ai. Esse aqui não é. Tá um fora da porta. Anda! Tá me atrasado. Ah, não tá. Ganhamos, perdemos. Se tiver difícil, eles ganham. Bombas vegetais. Round start. E qual vai ser o quatro? Mete lá, carrega no F. Tá um B. Vamos ficar conosco. Dá. Vai levar o cara da Kurt, pronto. Faz um caralho o jogo todo. Gajá! Capo! É pipi, o pipi ainda não está. O pipi eu compro o CSGO. Eu sei. Hã? Eu sei. Não, eu estava a perguntar. Isso é fixe. Round start. Como é? Mais logo vamos fazer um competitivo. Eu vou. Se tu vais, eu também vou. Ha! Caraca! Tchau.